Feliz sábado. Einen gesegneten Sabbat. Igreja, é um prazer estar aqui convosco e juntos estudamos a palavra de Deus. Es ist eine große Freude, hier mit euch sein zu dürfen und dass wir zusammen das Wort studieren können. Nós ontem fizemos uma introdução ao tema dos eventos finais, Gestern haben wir eine Einführung gemacht über die letzten Ereignisse. onde estudamos Apocalipse 7 e Apocalipse 13 Wir haben Offenbarung 7 und Offenbarung 13 studiert. e vimos que a Bíblia apresenta o selo de Deus Und wir sehen, dass die Bibel das Siegel Gottes präsentiert e a marca de um animal que João vê em Apocalipse 13. und auch das Malzeichen des Tieres in Offenbarung 13. Nós vimos que isto foi a grande contribuição Und wir sehen, das war ein großer Beitrag. que José Bates e os pioneiros adventistas trouxeram à mensagem do sábado. Also das kam durch Joseph Bates und die Pioniere, Adventpioniere, die Geschichte des Sabbats. Ou seja, a importância que este dia vai ter nos eventos finais. Und auch welche Wichtigkeit dieser Tag in den letzten Ereignissen haben wird. Vamos então continuar o nosso estudo Wir wollen also unser Studium heute weiterführen baseado naquilo que já aprendemos ontem. und weiterführen auf dem, was wir gestern gemacht haben. Okay, nós ontem vimos em Apocalipse 7 que o selo de Deus vivo é então o sábado. Also in Offenbarung 7 haben wir gesehen, dass das Siegel Gottes, des lebendigen Gottes, der Sabbat ist. E vimos que ele deve estar onde? Lembram-se? Und wisst ihr noch, wo soll das Siegel sein? Na nossa mão e na nossa mente. In unserer rechten Hand und in unserem Stirne, Kopf. No entanto, a marca do animal que João viu em Apocalipse 13 Und das Malzeichen des Tieres, was Johannes in Offenbarung 13 gesehen hat, tanto pode estar na mão como na fronte. dort kann es entweder an der Hand oder an der Stirn sein. Porque o texto em Deuteronômio 6 diz que devemos ter a lei de Deus na nossa mão e na nossa testa. Und im 5. Mose steht, dass wir das Gesetz Gottes entweder in unserer Hand oder auf unserem Kopf haben sollen. E o texto de Apocalipse 13 fala que a marca da besta pode estar ou na mão ou na testa. Und Offenbarung 13 sagt, dass das Malzeichen des Tieres entweder auf der Hand oder an der Stirn ist. E isto significa que no tempo do fim, nos eventos finais, Das zeigt, dass die letzten Ereignisse in der letzten Zeit, aqueles que aceitarem a mensagem que está presente na lei de Deus, diejenigen, die die Botschaft annehmen, die in Gottes Wort aufgezeichnet wird e puserem em prática, und sie umsetzen, vão estar de um lado. sie werden auf der einen Seite stehen. E aqueles que, mesmo que acreditem na lei de Deus, mas não a cumprirem, Und diejenigen, die auch an Gottes Wort glauben, es aber nicht umsetzen, vão estar de outro lado. die werden auf der anderen Seite stehen. Mas eu quero focar a atenção de que isto se encontra no futuro. Und ich möchte jetzt meinen Fokus darauf richten, das wird in der Zukunft sein. Hoje ainda não está a ser selado nem um grupo, nem outro grupo. Heute ist noch keine Gruppe versiegelt, weder die eine noch die andere. Mas chegará a altura em que todos terão de tomar essa decisão. Aber es wird eine Zeit kommen und alle werden diese Entscheidung treffen müssen. Vimos também que os poderes que são apresentados em Apocalipse 13, Wir sehen auch, dass die Mächte, die in Offenbarung 13 gezeigt werden, do versículo 1 até o versículo 10, temos o animal que saiu do mar, von Vers 1 bis 10, da gibt es das Tier, was aus dem Meer kommt. que representa a igreja em Roma desde o ano 538 até o ano 1798. Das ist die Gemeinde, also die Kirche von Rom, die von Jahr 538 bis 1798 an der Macht war. Em que a igreja foi o poder supremo em toda a Europa. Und das war die mächtigste Macht in ganz Europa. E vimos também que o animal que sai da terra da segunda parte do Apocalipse 13 Und wir sehen auch, dass das Tier, was von der Erde kommt, das ist in der Offenbarung 13, zweite Hälfte. ao estudarmos a profecia de Ezequiel 21, Und wir haben dann die Prophezeiungen in Hesekiel 21 studiert. chegamos à conclusão que o último poder terrestre neste mundo Und wir sind darauf gekommen, dass die letzte Macht auf dieser Welt será os Estados Unidos da América. werden die Vereinigten Staaten von Amerika sein. E hoje vamos ver Und heute werden wir sehen, como estes poderes vão mudar este planeta. wie diese Mächte diese Welt verändern. Antes de entrarmos no tema 2, queria só contar uma pequena história. Bevor wir in das Thema von heute einsteigen, möchte ich eine kurze Geschichte erzählen. Eu ontem mencionei que ao longo da história sempre houve povo de Deus a guardar o sábado. Ich habe gestern erwähnt, dass es immer in der Geschichte gab, dass ein Volk Gottes Sabbat gehalten hat. Mas hoje vamos ver como, um pouco como o cristianismo
olhando para a história, como o cristianismo, aos poucos, foi adotando outro dia de adoração. Und heute werden wir studieren, wie die Christenheit Stück für Stück einen anderen Tag angenommen hat. E porquê que nós vamos ver... E porquê que nós vamos olhar para a história? Und warum wollen wir in die Geschichte schauen? Porque em Apocalipse 13, do versículo 13 ao 14, diz o seguinte. In Offenbarung 13, 13, 14 heißt es folgendermaßen. Falando do poder instituído em Apocalipse 13, diz: e faz grandes sinais, de maneira que até fogo faz descer do céu à terra à vista dos homens. Und es tut große Zeichen, sodass es sogar Feuer vom Himmel auf die Erde herabfallen lässt vor den Menschen. E engana os que habitam na terra com sinais que lhe foi permitido que fizesse em presença da besta. Und es verführt die, welche auf der Erde wohnen, durch die Zeichen, die vor dem Tier zu tun ihm gegeben sind. Dizendo aos que habitam na terra que fizesse uma imagem à besta que recebera a ferida da espada e vivia. Und es sagt denen, die auf der Erde wohnen, dass sie dem Tier, das die Wunde von dem Schwert hat und am Leben geblieben ist, ein Bild machen sollen. Nós não vamos ver em pormenor todos os símbolos e tudo o que isto quer dizer. Wir wollen jetzt nicht im Detail alle diese Symbole anschauen. Mas de uma forma resumida, este texto está-nos a dizer que o animal que saiu do mar, Aber in einer zusammengefassten Art und Weise können wir sagen, dass das Tier, was aus dem Meer kommt, ou seja, os Estados Unidos da América, das heißt die Vereinigten Staaten von Amerika, no futuro vão fazer exatamente o mesmo que Roma Papal fez no passado. in der Zukunft genau das Gleiche tun wird wie das römische Papsttum in der Vergangenheit. Basicamente, Deus está-nos a dizer, através do profeta João, Also Gott sagt uns durch den Propheten Johannes, que a história vai se repetir. die Geschichte wird sich wiederholen. Esta conclusão que José Bates e os pioneiros chegaram quando estudaram acerca do sábado nos eventos finais, Und dieser Schluss, auf den Joseph Bates gekommen sind, als sie über den Sabbat studiert haben, não é uma ideia nova e radical, ist keine neue Idee oder eine radikale Idee. mas é simplesmente a repetição da história. Es ist nur eine Wiederholung der Geschichte. E é por isso que, para nós estudarmos as profecias, Und deswegen studieren wir Geschichte. nós temos de saber a história. Studieren die Prophezeiungen, damit wir die Geschichte verstehen. Esta imagem que vai ser formada Und dieses Bild, es wird gebildet werden. é uma imitação, uma repetição daquilo que aconteceu no passado. Es ist eine Imitation, eine Wiederholung von dessen, was in der Vergangenheit gewesen ist. Então vamos rapidamente ir um pouco ao passado. Und deswegen wollen wir jetzt kurz in die Vergangenheit zurückgehen. Sabem quem é este homem? Wisst ihr, wer dieser Mann ist? O imperador Constantino. Das war der Konstantinus. Muitos pensam que foi com ele que o sábado começou a ser mudado. Viele denken, dass der war, der den Sabbat verändert hat. E é verdade que ele teve um papel muito importante. Es ist wahr, hatte eine wichtige Rolle. Mas é uma ideia que já vinha do passado. Aber es war eine Idee, die kam schon von vorher auf. Já no primeiro século, Im 1. Jahrhundert schon os cristãos começaram a celebrar o domingo de Páscoa haben die Christen die Ostern gefeiert, den Sonntag Ostern, porque foi um dia fundamental e central no cristianismo. weil es war ein wichtiger Punkt in der Christenheit, Foi o dia em que Cristo ressuscitou. weil es ist der Tag, an dem Jesus auferstanden ist. E a morte de Cristo não teria nenhum significado Und der Tod von Christus hatte keine Bedeutung, se Cristo não ressuscitasse. wenn er nicht auferstanden wäre. Então, é normal que a igreja cristã primitiva Deswegen hat die Urgemeinde celebrasse o dia da ressurreição. hat eigentlich den Auferstehungstag gefeiert. Não tem problema nenhum com isso. Das ist kein Problem damit. No entanto, com o decorrer do tempo, Aber mit der Zeit, e especialmente nas zonas urbanas, principalmente em Roma e Antioquia, und vor allem auch in den ländlichen Gebieten und auch in Rom und in Antiochien, à medida que mais povos pagãos se convertiam, mais gentios se convertiam ao cristianismo, je mehr heidnische Völker sich zum Christentum bekehrt haben, como os povos gentios e pagãos estavam habituados a guardar o domingo, und weil diese gewöhnt waren, den Sonntag zu feiern, que era um dos deuses pagãos, o dia do sol, das war der Sonnentag, das war ein heidnischer Gott, e eles acharam que era uma boa ideia so dachten sie, es ist eine gute Idee, manter a celebração ao domingo todos os domingos. dass man weiter jeden Sonntag jetzt feiert. Então, várias partes do cristianismo
guardavam o domingo, Und so haben also viele Christen an den Sonntag gehalten. desculpem, guardavam o sábado, Also sie haben den Sabbat gehalten, mas também guardavam o domingo. haben aber dann auch den Sonntag gehalten. Perceberam? Habt ihr verstanden? E isto principalmente, como eu disse, nos grandes centros urbanos. Und das war vor allem in den großen Städten. Com o passar do tempo, Und mit der Zeit os cristãos conversos do paganismo und die Christen, die gegen das Heidentum waren, começaram a ter necessidade de se diferenciar dos judeus. sie wollten sich auch von den Juden abgrenzen. Então começou a haver alguma resistência Da gab es dann einigen Widerstand à guarda do sábado. gegen den Sabbat. E é neste contexto que aparece o imperador Constantino. Und in dem Zusammenhang erscheint jetzt Konstantinus. Até este momento, todos os imperadores romanos eram pagãos. Und bis zu dem Zeitpunkt haben eigentlich alle römische Kaiser waren Heiden. Todos eram contra o cristianismo. Und alle waren gegen das Christentum. Desde o ano 60, pelo imperador Nero, Seit dem Jahr 60 durch den Kaiser Nero até o ano 313 com o imperador Constantino, bis zum Jahr 313, Kaiser Konstantinus, os cristãos eram perseguidos. waren die Christen verfolgt. Muitas vezes mais severamente, outras vezes menos, Da gab es Zeiten, da wurden sie sehr stark verfolgt, andere Zeiten ein bisschen weniger. mas ser cristão era o mesmo que arriscar a vida. Aber Christ zu sein bedeutete, das Leben zu riskieren. Durante estes séculos, a igreja não era perseguida ativamente, mas passivamente. Und während diesem Jahrhundert wurde die Gemeinde nicht aktiv verfolgt, aber passiv. O que é que isto quer dizer? Was heißt das? Quer dizer que as autoridades não andavam atrás dos cristãos, Das heißt, die Autoritäten, sie haben sie nicht verfolgt, mas quando recebiam uma denúncia, aber wenn sie einen, wie soll ich sagen, Anzeige gekommen ist, eles iam investigar. dann mussten sie nachforschen. E se eu fosse denunciado como cristão, Und wenn ich also gegen mich Anzeige erstattet wurde, o exército vinha me buscar dann kam das Heer und hat mich geholt e fazia um teste. und haben einen Test gemacht. E o teste era o seguinte: Und der Test war folgendes. eu tinha de blasfemar do nome de Jesus Cristo Ich musste also den Namen von Jesus Christus verfluchen e fazer um sacrifício aos deuses pagãos. und ein Opfer den heidnischen Göttern darbringen. Se eu fizesse isso, Wenn ich das getan habe, eles libertavam-me. dann haben sie mich befreit. Se eu me recusasse, Wenn ich das nicht getan era habe, condenado à morte. dann wurde ich zum Tod verurteilt. Nós costumamos destacar aqueles que foram condenados à morte. Und wir reden vor allem über die zum Tode verurteilt wurden. E muitos morreram nos coliseus, Und viele sind ja in den Koliseen umgekommen. mas muitos cederam. Aber viele haben sich gebeugt. E mesmo acreditado em Cristo, blasfemaram do seu nome e fizeram sacrifício aos deuses pagãos. Und obwohl sie an Jesus geglaubt haben, haben sie seinen Namen geflucht und haben den heidnischen Göttern geopfert. Nesta altura já não havia cristãos do fazer de conta. Es gab also wenig Christen, die wirklich Christen waren. Irmãos, hoje é fácil dizer eu sou cristão. Heute ist es einfach zu sagen, ich bin ein Christ. Mas quando aperta a perseguição, Aber wenn die Verfolgung kommt, só os verdadeiros cristãos se mantêm em pé. dann werden nur die wahrhaften Christen stehen noch. O imperador Constantino não queria perseguir os cristãos. Der Kaiser Konstantinus wollte die Christen nicht verfolgen. Na minha opinião, provavelmente, In meiner Meinung nach, que a wahrscheinlich, sua mãe era cristã. weil seine Mutter war Christin. Então ele teve um plano quando assumiu o poder. Und er hatte jetzt einen Plan, mit dem er verfolgte. O Império Romano estava dividido em dois blocos. Das Imperium, das Römische Reich war in zwei Hälften geteilt. Ele era imperador de um bloco e Luciano era o imperador do outro. Also es gab zwei Hälften, da gab es den Luciano auf der einen Hälfte und ihn auf der anderen Hälfte. Então ele teve uma ideia. Er hatte eine Idee. Ele foi ter com o outro imperador Er ging also zu Luciano, dem anderen Kaiser, e propôs algo revolucionário. und er hat etwas Revolutionäres vorgeschlagen. E eles promulgarem uma lei de liberdade religiosa. Und sie haben ein Gesetz der religiösen Freiheit vorgeschlagen. Ou seja, de que cada membro do Império Romano podia ter a religião que quisesse. Das heißt, jeder
Staatsbürger von Rom durfte die Religion wählen, die er möchte. Foi a primeira vez na história que império deu liberdade religiosa aos seus cidadãos. Das war zum ersten Mal, dass ein römischer Kaiser religiöse Freiheit seinen Bewohnern gegeben hat. E em Milão, na igreja de El Paso, In Milan, in der Kirche von Alpaso, tem lá esta placa da gibt es dieses Monument. que comemora a assinatura deste documento lá em Milão, Und die nimmt Bezug auf die Unterzeichnung dieses Vertrages in Milan. chamado Edito de Milão. Das heißt, es ist ein Edito, also ein Edikt von Milan. Pela primeira vez na história, os cristãos puderam sair dos esconderijos. Zum ersten Mal in der Geschichte konnten die Christen aus ihren Verstecken herauskommen. Puderam sair das catacumbas. Sie konnten aus den Katakomben raus. Puderam dizer, eu sou cristão. Sie konnten sagen, ich bin ein Christ. E havia muitos mais cristãos do que aquilo que se pensava. Und es gab so viel mehr Christen, als man dachte. Houve grande problema nesta altura, Es gab ein großes Problem in dieser Zeit, porque muitos que tinham renunciado à fé weil viele, die den Glauben abgeschworen hatten, disseram, afinal, eu também sou cristão. sagten dann, ach, schlussendlich, ich bin auch wieder Christ. E o que é que fazemos agora? Aceitamos como cristãos ou não? Und, akzeptiert ihr mich jetzt wieder als Christ? Mas o que é que aconteceu a seguir? Aber was geschah danach? O próprio Constantino disse, eu sou cristão. Sogar Konstantinus hat gesagt, ich bin ein Christ. Mas vamos ver que resultado é que isto teve. Und wir wollen jetzt sehen, was für ein Resultat das gab. Este livro de história diz-nos o seguinte. Dieses Geschichtsbuch sagt uns das Folgende. Antes disto, Constantino passou a colocar-se sob a proteção da divindade padroeira dos imperadores soldados do século anterior, Deus Sol Invicto. Konstantin begann, sich unter den Schutz der Schutzgottheit der Soldatenkaiser des vorigen Jahrhunderts zu stellen, des Gottes der unbesiegten Sonne. Constantino acabou, no entanto, por entrar na história como o primeiro imperador romano a professar o cristianismo. Konstantin ging schließlich als der erste römische Kaiser in die Geschichte ein, der sich zum Christentum bekannte. Então, antes de ele se professar cristão, qual era o Deus que ele adorava? Also bevor sich zum Christentum bekannte, wer war der Gott, zu dem sich bekannte? O Deus Sol Invicto. Em que dia se adorava este Deus? Also der Gott der unbesiegten Sonne, oder der unbesiegte Gott. Und an welchem Tag haben die angebetet? Ao domingo. Am Sonntag. O Edito de Milão, promulgado em 13 de junho de 313 pelo imperador Constantino, assegurou a tolerância e liberdade de culto para os cristãos, alargada a todo o território do Império Romano. Das Edikt von Mailand, das am 13. Juni 313 von Kaiser Konstantin verkündet wurde, sicherte den Christen Toleranz und Religionsfreiheit zu. Então, Und erstreckte sich auf das gesamte Gebiet des Römischen Reiches. Então este homem, das que heißt, vinha de raízes pagãs, das heißt, dieser Mann, also der aus heidnischen Wurzeln kam, que adorava o seu Deus ao domingo, der seinen Gott am Sonntag angebetet hat, agora diz, eu sou, sagt also, ich bin cristão. Christ. E estamos a viver um momento incrível da história. Das ist ein unbegreiflicher, unbeschreibbarer Moment in der Geschichte. Os cristãos podiam dizer, eu sou cristão. Die Christen konnten sagen, ich bin Christ. Começaram a construir igrejas. Sie haben angefangen, Gemeinden, Começaram a Kirchen poder zu bauen. congregar juntos. Und sie haben sich angefangen zu versammeln. E saíram das sombras do esconderijo. Und sie kamen aus ihren Verstecken raus. Mas no ano 321, Aber im Jahr 321 o mesmo imperador fez uma nova lei. hat der gleiche Imperator, also der gleiche Kaiser, ein neues Gesetz gemacht. Atrás, por favor. Isso. Não, para trás. Não estou consigo. Para trás, para trás, para trás, para trás. Não, para trás, para trás. Para trás, para trás, para trás, andar para a frente. Mais para trás. Mais. Isso. Agora depois no outro assim, por favor. Isso. Então, em 321, como eu estava a dizer, fez uma nova lei. Also 321 hat ein neues Gesetz gemacht. Eu vou ler a tradução para o português desta lei, que diz: Das Gesetz sagt Folgendes: que todos os juízes e todos os habitantes da cidade e todos os mercadores e artífices descansem no venerável dia do sol. Alle Richter, alle Bürger, alle Kaufleute und Handwerker sollen sich am ehrwürdigen Tag der Sonne ausruhen.
Imediatamente nós aprendemos duas coisas com esta lei. Also wir haben jetzt zwei Dinge mit diesem Gesetz, sehen wir. Primeira coisa, Erstens, o imperador Constantino continuava a considerar o domingo como quê? also Konstantin hat weiter den Sonntag gehalten als was? Dia venerável. Einen ehrwürdigen Tag. Porque é isto que ele quer dizer com o dia do sol, é o dia do domingo. Das ist der Sonnentag, also der ehrwürdige Sonnentag. E ele queria Und er wollte, que no seu império dass in seinem Reich se guardasse o domingo. der Sonntag gehalten wird. Ora, vou fazer uma pergunta, pode ser? Eine Frage möchte ich euch stellen. Se os cristãos, Wenn die Christen nesta altura, in dieser Zeit guardassem o domingo, havia algum problema. den Sonntag gehalten haben, war das ein Problem. Mas se os cristãos ainda guardaram o sábado, o que é que vocês acham que eles acharam desta lei? Und wenn sie den Sabbat auch noch gehalten haben, was haben sie über dieses Gesetz gedacht? Tentem pensar que são cristãos do quarto século. Denkt jetzt, ihr seid Christen im 4. Jahrhundert. Há apenas 8 anos atrás, finalmente tiveram liberdade religiosa. Vor 8 Jahren habt ihr religiöse Freiheit erhalten. Finalmente não eram perseguidos. Ihr werdet nicht mehr länger verfolgt. E agora vem uma lei que diz que temos que parar ao domingo. Und jetzt kommt ein Gesetz und das sagt, wir sollen am Sonntag ausruhen und anhalten. Se os cristãos guardaram o sábado, acham que ficaram preocupados? Denkt ihr, sie waren beunruhigt, wenn sie den Sabbat gehalten haben? Podes avançar, por favor? Este livro de história diz o seguinte. Die Geschichte sagt Folgendes. Embora alguns cristãos tenham usado o decreto como apoio à guarda do domingo, para tentar solucionar a polémica de guardar o sábado ou o domingo na igreja cristã, na realidade, o decreto não se aplica aos cristãos ou judeus. Obwohl einige Christen das Dekret als Argument für die Beibehaltung des Sonntags benutzt haben, zu versuchen, die Kontroverse über die Einhaltung des Sabbats oder des Sonntags in der christlichen Kirche zu lösen, gilt das Dekret in Wirklichkeit weder für Christen noch für Juden. Surgiu tal polémica em todo o império, Das heißt, eine Polemie ist entstanden im ganzen Reich, por causa desta lei, que as pessoas estavam com medo de voltar a ser perseguidas. weil die Leute hatten Angst, dass sie wieder verfolgt werden. Isto significa algo de muito importante. Das heißt, es war etwas sehr Wichtiges, A maioria dos cristãos ainda guardava o sábado no quarto século. weil die meisten der Christen haben in der Zeit noch den Sabbat gehalten. E foi por isso que Constantino teve de dizer publicamente: Und deswegen hat Konstantin öffentlich gesagt, esta lei é só para os outros, não é nem para os cristãos, nem para os judeus. dieses Gesetz ist nur für die anderen, nicht für die Christen und auch nicht für die Juden. Ou seja, Constantino fez uma lei dominical, Das heißt, Konstantin hat ein Sonntagsgesetz gemacht, mas esta lei ainda não interferiu com o guardador dos sábados. aber dieses Gesetz hat sich noch nicht bezogen auf die Sabbathalter. No quarto século. Im 4. Jahrhundert war das. É verdade que em Roma e em Antioquia a maioria dos cristãos já guardavam o sábado e o domingo. Also das heißt, in Antiochien und in Rom haben schon die meisten Christen den Sabbat und den Sonntag E até gehalten. já davam mais importância ao domingo. Und sie haben eigentlich E schon mehr, estavam-se a querer afastar do sábado. und sie haben schon mehr Gewicht auf den Sonntag gelegt und haben angefangen, sich vom Sabbat zu entfremden. Mas fora de Roma e Antioquia, a maior parte dos cristãos guardava o sábado bíblico. Aber außerhalb von Rom und Antiochien haben die meisten Christen den Sabbat gehalten. Mas os líderes religiosos, baseados principalmente nestas cidades, Aber die religiösen Führer, vor allem in diesen Gebieten Rom, Antiochien, queriam continuar esta ideia de Constantino. sie wollten diese Idee weiterführen von Konstantin. Os cristãos devem se afastar das práticas dos judeus Die Christen müssen sich von der jüdischen Praktik entfremden, e devem de abraçar o domingo em vez do sábado. und sie müssen den Sonntag umarmen anstatt des Sabbats. Vou ler mais um pouco o livro de história. Ich möchte noch ein bisschen in einem Geschichtsbuch lesen. Mostrando-se insuficientes os decretos dos concílios, foi rogado às autoridades seculares que promulgassem um édito que inspirasse o terror ao povo e o obrigasse a abster do trabalho no domingo. Da sich die Dekrete der Konzilien als unzureichend erwiesen, wurde die weltliche Obrigkeit gebeten, ein Edikt zu verkündigen, das das Volk in Angst und Schrecken versetzen und es verpflichten sollte, am Sonntag nicht zu arbeiten. Ou seja, o decreto de Constantino foi só o ponto de partida. Das heißt, das Dekret von Konstantin war nur der Ausgangspunkt. Com o decorrer dos anos, começaram a haver mais decretos Dann kamen mit den Jahren mehr Dekrete. a obrigar que o domingo fosse substituir o sábado. Und zu zwingen, dass der Sonntag den Sabbat ersetzt. Podes avançar, por favor? Num sínodo realizado em Roma,
todas as decisões anteriores foram reafirmadas com maior força e solenidade. Foram também incorporadas à lei eclesiástica e impostas pelas autoridades civis através de quase toda a cristandade. Auf einer Synode in Rom wurden alle früheren Beschlüsse mit größerer Kraft und Feierlichkeit bekräftigt. Sie wurden auch in das kirchliche Recht aufgenommen und von den zivilen Behörden im größten Teil der Christenheit durchgesetzt. Neste livro de história aprendemos duas coisas fundamentais. Und da haben wir zwei Dinge, wichtige lernen wir hier. Primeiro, Erstens, a lei eclesiástica, a lei da igreja, das kirchliche Recht foi buscar apoio onde? hat wo Unterstützung geholt? Ao poder civil, In den zivilen Behörden, para impor as suas leis. damit sie ihre Gesetze durchsetzen konnten. E nós estamos a aprender a história para fazer o quê? Und wir lernen von der Geschichte, um was zu tun, Para perceber o que vai acontecer? um zu verstehen, was geschehen futuro. wird in der Zukunft. No futuro será exatamente igual. In der Zukunft wird es genau das Gleiche sein. Mas também diz com muita propriedade, através de quase toda a cristandade. Und es sagt hier quasi in der ganzen Christenheit. E isto é um pormenor histórico muito importante. Das ist so wichtig, dass wir das Porque verstehen. houve país, como eu disse ontem, que esta lei não chegou. In ein Land nur ist das Gesetz nicht gekommen. A Etiópia, que Äthiopien. continuou a guardar o sábado ao longo dos séculos. Die haben die ganzen Jahrhunderte den Sabbat gehalten. Podes avançar? Amém? Ordenava-se a todas as pessoas de qualquer classe abster-se do trabalho usual sob pena de multa aos livres e açoite no caso de serem servos. Mais tarde, foi decretado que os ricos fossem punidos com a perda de metade dos bens e, finalmente, que os que obstinassem fossem escravizados. As classes inferiores deveriam sofrer banimento perpétuo. Im großen Kampf steht, alle Menschen gleich welchen Standes wurden angewiesen, sich der üblichen Arbeit zu enthalten, unter Androhung einer Geldstrafe für die Freien und der Auspeitschung, wenn sie Leibeigene waren. Später wurde angeordnet, dass die Reichen mit dem Verlust der Hälfte ihres Besitzes bestraft werden sollten und schließlich, dass sie, falls sie sich hartnäckig weigerten, versklavt werden sollten. Die unteren Klassen sollten ewige Verbannung erleiden. Ou seja, não houve uma lei dominical, houve várias leis dominicais que foram ficando cada vez mais restritas. Das heißt, es gab nicht ein Sonntagsgesetz, sondern viele verschiedene, die immer mehr sich strenger wurden. Até que chegou ao ponto final da história do sábado no passado. Bis der Schlusspunkt der Geschichte des Sabbats kam. Eu quero vos ler o processo inquisicional contra Gil Vaz Bugalho. Ich möchte euch hier von einem Inquisitionsprozess vorlesen, der gegen Gil Vaz Bugalho hier in Portugal gehalten wurde. Aqui em Portugal, na Torre do Tombo, está lá os registros de todas as pessoas que foram mortas pela Inquisição em Portugal. Und es gibt einen Ort, wo sämtliche Geschichten von Menschen, die durch die Inquisition gestorben sind, festgehalten sind. Torre do Tombo. A Inquisição era um tribunal eclesiástico apoiado pela autoridade civil. Die Inquisition, das war ein Gericht, ein kirchliches Gericht, das unterstützt wurde von den weltlichen Behörden. E quem fosse condenado pela Igreja era executado pelo poder civil. Und wer also von der Kirche verurteilt wurde, das wurde ausgeführt dann von den zivilen Behörden, das Urteil. E este juiz desembargador, Gil Vaz Bugalho, era um cristão velho. Das war ein älterer Christ. O que era um cristão velho? Was ist ein älterer Christ? Ele não era de origem judia. Also das heißt, er war kein Jude. Era um cristão de origem católica. Er war ein Christ, der aus den Katholiken kam. Então vemos que um cristão velho acusado de práticas judiciantes pela Inquisição portuguesa. Also er wurde angeklagt, dass er jüdische Praktiken ausübt, und zwar von der portugiesischen Inquisition. A acusação foi feita contra ele era que ele observava rituais e leis judaicas. Er wurde beschuldigt, jüdische Rituale und Gesetze zu befolgen. Isso era impensável para um cristão. Das war unmöglich für einen Mas Christen. afinal, o que é que ele fazia? Aber was hat er gemacht? E especificamente, ele é descrito como guardando o sábado. Was hat er speziell gemacht? Er hat den Sabbat ähnlich wie die Juden gehalten. Foi dos muitos cristãos que foram mortos em Portugal e por toda a Europa simplesmente porque queriam guardar o sábado. Das war einer von vielen Christen hier in Portugal und in ganz Europa, die umgebracht wurden, nur weil sie den Sabbat gehalten haben.
Isto foi só um resumo da história, está bem? Das ist nur eine Zusammenfassung der Se Geschichte. fôssemos ver com mais pormenor, houve 5 fases diferentes ao longo da história de perseguição ao sábado. Gibt 4 verschiedene Etappen über die Verfolgung des Sabbats. Primeiro houve a lei de Constantino que queria que o mundo, o império, parasse no domingo. Zuerst gab es den Befehl von Konstantinus, der wollte, dass am Sonntag aufgehört wird zu arbeiten. Mas depois começou a haver a perseguição de quem queria guardar o sábado. Und dann kam die Verfolgung von denen, die am Sabbat gearbeitet haben, Primeiro começou com gehalten haben. multas e açoites, Und zwar wurden sie bestraft depois com perda de bens, mit Bußen und mit depois Schlägen. com perda da liberdade Dann haben sie ihre Güter verloren, dann ihre Freiheit. e por fim a pena de morte. Und am Schluss kam die Todesstrafe. Durante vários séculos isto foi acontecendo, Und das ging über mehrere Jahrhunderte so, até que houve controlo total sobre o mundo cristão. bis es vollständige Kontrolle über die Christenheit gab. Então, nós já vimos ontem que a Bíblia aponta Wir que a haben lei gestern schon dominical gesehen, se irá repetir. dass sich also das Sonntagsgesetz wiederholen wird. Então, em Apocalipse 13, 14 diz: uma imagem à besta que receberá a ferida da espada viva. In Offenbarung 13,14 steht, dem Tier ein Bild machen soll, das die Wunde von dem Schwert hat und am Leben geblieben ist. Ou seja, o que aconteceu no passado vai se repetir no futuro. Also was in der Vergangenheit war, wird in der Zukunft kommen. E assim como Constantino queria que o seu mundo parasse ao domingo, Und so wie Konstantin wollte, dass seine Welt am Sonntag Ruhe macht, no futuro haverá uma lei que vai exigir que o mundo pare no domingo. und so wird in der Zukunft ein Gesetz kommen, das will, dass die Welt am Sonntag Ruhe gibt. Desta vez não será o Império Romano, Dieses Mal wird es nicht die römische Macht sein, mas será o poder dos Estados Unidos da América, Aber como a es wird- profecia de Apocalipse 13 diz. es wird die Macht sein der Vereinigten Staaten, wie es in Offenbarung 13 sagt. Gosto muito desta citação, podes avançar. Ich mag dieses Zitat sehr. Diz o seguinte: Es sagt não folgendes. vem muito distante o tempo em que, como os antigos discípulos, seremos forçados a buscar refúgio em lugares desolados e solitários. Como o cerco de Jerusalém pelos exércitos romanos era o sinal de fuga para os cristãos judeus. Ein Zitat von Ellen White. Die Zeit ist nicht mehr fern, in der wir wie die Jünger von einst gezwungen sein werden, an verlassenen und einsamen Orten Zuflucht zu suchen. So wie die Belagerung Jerusalems durch die römischen Heere das Zeichen der Flucht für die Judenchristen war. Ou seja, no futuro haverá uma lei semelhante à de Constantino, Also in Zukunft wird es ein gleiches Gesetz geben wie das von Konstantinus. decreto dominical como ele implementou, Ein Sonntagsgesetz, so wie er es eingeführt hat. mas também como no passado, não vai afetar quem guarda o sábado. Aber auch wie in der Vergangenheit, es wird am Anfang die nicht betreffen, die den Sabbat halten. Têm algum problema em não trabalhar ao domingo? Hat es ein Problem, wenn wir am Sonntag nicht arbeiten? Têm algum problema? Hat es ein Problem? Não. Nein. Devemos respeitar a lei dos homens se elas não se opuserem à lei de Deus? Wir müssen die Gesetze der Menschen beachten, wenn sie sich nicht gegen Gottes Gesetze gehen. Ela não é até muito clara. Quando esta lei for implementada, devemos obedecê-la. Ellen White sagt ganz klar, wenn das Gesetz so kommt, dann sollen wir es befolgen. Porque não trabalhar ao domingo não é receber a marca da besta, Wenn wir nicht am Sonntag arbeiten, das heißt nicht, dass wir das Mahlzeichen des Tieres empfangen. mas é um sinal para o povo de Deus. Aber es ist ein Zeichen für Gottes Volk. Os eventos finais vão começar. Die letzten Ereignisse starten. Se ainda não te preparaste, é a tua última oportunidade Wenn du dich noch nicht bereit gemacht hast bis dann, das ist deine letzte Gelegenheit. de sair dos locais em que vai ser impossível te esconder. Von den Orten wegzugehen, wo es unmöglich sein wird, sich zu verstecken. Podes avançar? Assim, ao arrogar-se a nossa nação poder no decreto que torna obrigatório o dia de repouso papal, será uma advertência para nós. Será então tempo de deixar as grandes cidades, passo preparatório às saídas menores para lá retirados em lugares solitários entre as montanhas. Ellen White wieder. So wird die Machtausübung unserer Nation mit dem Dekret, das den päpstlichen Ruhetag zur Pflicht macht, eine Warnung für uns sein. Es wird dann an der Zeit sein, die großen Städte zu verlassen und sich vorzubereiten, die kleineren Städte zu verlassen und sich in einsamen Plätzen in den Bergen niederzulassen. Ou seja, o primeiro decreto dominical será muito semelhante ao passado. Das heißt, das erste Sonntagsgesetz wird sehr ähnlich sein wie in der Vergangenheit. Como no passado ainda não vai afetar diretamente o povo de Deus, Wie in der Vergangenheit, es wird das Gottesvolk noch nicht betreffen, mas é um sinal. aber es ist ein Zeichen. Prepara-te. Bereite dich vor. O mundo vai mudar. Die Welt wird sich verändern. Mas como é que o mundo vai ser convencido a parar um dia por semana? Aber wie wird die Welt davon überzeugt werden, dass sie an einem Tag in der Woche Stille halten?
O texto diz, Apocalipse 13, vamos ler novamente, já o lemos. E ele diz, eu queria destacar a parte que está mencionada, e engana os que habitam na terra. Wir wollen nochmal Offenbarung 13, 14 lesen. Und da steht, und es verführt die, welche auf der Erde wohnen. E aqui nós temos uma diferença em relação ao passado. Und hier haben wir einen Unterschied zur Vergangenheit. Será semelhante, mas não será igual. Es wird ähnlich sein, aber nicht gleich. Porque no passado ninguém estava a ser enganado. In der Vergangenheit niemand wurde As getäuscht. pessoas perceberam exatamente o que é que a Igreja Romana queria. Die Menschen verstanden ganz genau, was die katholische Kirche wollte. Sabiam exatamente que eles não queriam que seguissem a palavra de Deus. Sie wollten ganz genau, dass man das Wort Gottes nicht befolgt. E se escondiam por causa disso. Und sie haben sich deswegen versteckt. No entanto, a perseguição no futuro será baseada no engano. Aber die zukünftige Verfolgung wird auf der Täuschung basieren. Agora faço uma pergunta. Und jetzt mache ich eine Frage. Para enganar, Zu o täuschen, que é que eu tenho que ter? was muss ich haben? Se eu quero enganar, Wenn ich täuschen möchte, eu tenho que ter argumentos, dann muss ich tenho Argumente que haben. ter maneira de convencer as pessoas Das muss ich eine Art haben, die Menschen zu überzeugen, sem ser pela verdade. ohne durch die Wahrheit. Certo ou errado? Ist das richtig? Então a pergunta que vamos tentar responder nos próximos minutos: Also die Frage, die wir jetzt in den nächsten Minuten beantworten möchten, quais são os argumentos usados para convencer o mundo a parar um dia por semana? welches sind die Argumente, die benutzt werden würden, um die Menschen zu überzeugen für diesen Tag? Porque ali não precisou de haver engano. Weil hier hatten sie keine Täuschung Era uma gebraucht. perseguição aberta antirreligiosa. Es war eine offene Verfolgung, eine antireligiöse Verfolgung. Mas no futuro o texto diz que os Estados Unidos vão enganar o mundo. Aber in der Zukunft, da steht, die Vereinigten Staaten werden die Menschen täuschen. E por isso nós vamos estudar agora quais os argumentos que eles vão usar. Und deswegen wollen wir jetzt studieren, welche sind die Argumente, die sie benutzen werden. Eu gosto muito desta fotografia. Ich mag diese Fotografie, Foi em 2017. 2016, Porque 17. é uma fotografia icónica. Em que o líder da Igreja de Roma, na altura, Das ist der römische Papa Führer Francisco. damals, der Papst Franziskus. foi visitar o presidente dos Estados Unidos na altura, o Trump, que agora é novamente, Also der hat Trump besucht, der jetzt wieder Präsident ist von den Vereinigten e Staaten. levou-lhe um documento, entregou-lhe um documento em mão. Und hat ein Dokument mitgenommen. E este documento é exatamente este aqui, Laudato Si. Und das ist die Laudato Si, das Dokument. Neste documento, Roma apresenta aquilo que eles acham que é a solução para o nosso mundo. Und hier präsentiert Rom, was sie denken, was die Lösung für unsere Welt ist. E é muito interessante que ele foi levar esta solução a quem? Und es ist interessant, zu wem hat diesen Vorschlag oder diese Lösung gebracht? Ao líder do poder da Apocalipse 13. Zum Führer der Macht von Offenbarung 13. Que nós já sabemos que é o poder que vai implementar. Und wir wissen, das ist die Macht, die es auch umsetzen wird. Então vamos ler o que é que ele entregou? Jetzt wollen wir lesen, was hier übergeben hat. Primeiro identifica os problemas. Vamos ler. Zuerst hat die Probleme identifiziert. Há necessidade de cada um de se arrepender do próprio modo de maltratar o planeta, porque todos, na medida que causamos pequenos danos ecológicos, somos chamados a reconhecer a nossa contribuição, pequena ou grande, para a desfiguração e destruição do ambiente. Die Notwendigkeit, dass jeder seine eigenen Misshandlungen des Planeten bereut, denn jeder ist in dem Maße, in dem kleine ökologische Schäden verursacht, aufgerufen, seinen Beitrag, ob klein oder groß, zur Verunstaltung und Zerstörung der Umwelt anzuerkennen. Então, qual é o primeiro argumento identificado aqui que está a colocar o nosso planeta em risco? Welches ist das erste Argument, was hier identifiziert wird, was unseren Planeten in Risiko bringt? Destruição do meio ambiente, certo? Das ist die Zerstörung der Umwelt. Mas identifica mais um problema. Vamos ler. Aber es ist noch ein Problem hier identifiziert. Vivemos já há muito tempo na degradação moral. Baldamos-nos à ética, à bondade, à fé, à honestidade. Será o momento de reconhecer que esta alegre superficialidade pouco nos serviu. Uma tal destruição de todo o fundamento da vida social acaba por colocar-nos uns contra os outros na defesa dos próprios interesses. Das zweite Argument, wir haben zu lange in moralischer Degradierung gelebt, indem wir Ethik, Güte, Glaube und Ehrlichkeit aufgegeben haben. Es ist an der Zeit zu erkennen, dass uns diese fröhliche Oberflächlichkeit wenig genützt hat. Eine solche Zerstörung der gesamten Grundlage des sozialen Lebens führt dazu, dass wir uns bei der Verteidigung unserer eigenen Interessen gegeneinander auflehnen. Então, qual é os dois grandes problemas identificados neste documento? Welches sind also die zwei großen Probleme, die in diesem Papier identifiziert werden? Problema ambiental
Umwelt problema moral. und Moral. Certo? Acha que este mundo vive um problema moral? Haben wir ein moralisches Problem in dieser Welt? Sim. Ja. Vamos continuar. Wir wollen weiterfahren. Quando os seres humanos destroem a biodiversidade na criação de Deus, quando os seres humanos comprometem a integridade da Terra e contribuem para a mudança climática, quando os seres humanos contaminam as águas, o solo, o ar, tudo isso é pecado. Porque um crime contra a natureza é um crime contra nós mesmos e um pecado contra Deus. Wir wollen weiterlesen. Wenn der Mensch die biologische Vielfalt in Gottes Schöpfung zerstört, wenn der Mensch die Unversehrtheit der Erde gefährdet und zum Klimawandel beiträgt, wenn der Mensch das Wasser, den Boden, die Luft verunreinigt, all das ist eine Sünde. Denn ein Verbrechen gegen die Natur ist ein Verbrechen gegen uns selbst und eine Sünde gegen Gott. Então, Roma entrega aos Estados Unidos a dizer há dois grandes problemas neste planeta, o problema climático e o problema moral. Also Rom übergibt hier das Papier in den Vereinigten Staaten und sagt, wir haben zwei große Probleme, ein Umweltproblem und ein moralisches Problem. E eu já fui patrão durante 25 anos. Ich war Dono de uma empresa durante 25 anos. Ich war 25 Jahre Leiter einer Firma. E sempre que um funcionário vinha ter comigo para apresentar um problema, Und immer wenn jemand kam, dann kam es, mir ein Problem zu präsentieren. eu dizia sempre, se traz o problema, Und ich habe immer gesagt zu ihnen, wenn tens du de ein trazer Problem bringst, uma solução. wenn du ein Problem bringst, musst du auch eine Lösung haben. Porque não adianta identificarmos os problemas se não trazemos uma solução. Es nützt nichts, wenn ich ein Problem identifiziere und keine Lösung bringe. Então este documento começa por apresentar os problemas, mas depois mostra qual a solução. Und dieses Papier macht das auch. Es zeigt die Probleme und es zeigt eine Lösung. Vamos ver qual é a solução? Wir wollen sehen, was die Lösung ist. Podes avançar. Esta responsabilidade perante uma terra que é de Deus implica que o ser humano, dotado de inteligência, respeite as leis da natureza. Prestem bem atenção. Nesta linha, o descanso do sétimo dia não é proposto só para o ser humano, mas para descansem o teu boi e o teu jumento. Assim nos damos conta de que a Bíblia não dá lugar a um antropocentrismo despótico que se desinteressa das outras criaturas. Diese Verantwortung gegenüber der Erde, die Gott gehört, setzt voraus, dass der Mensch, der mit Intelligenz ausgestattet ist, die Gesetze der Natur respektiert. In diesem Sinne wird die Ruhe am 7. Tag nicht nur für den Menschen vorgeschlagen, sondern damit dein Ochse und dein Esel sich ausruhen können. Wir erkennen also, dass die Bibel nicht einen despotischen Anthropozentrismus nachgibt, der sich nicht für andere Geschöpfe interessiert. Reparem bem, isto é um texto entregue por a Igreja de Roma aos Estados Unidos. Podes avançar? Also beachte, das ist ein Text, der wurde von der römischen Kirche den Vereinigten Staaten übergeben. A tradição bíblica estabelece claramente que esta reabilitação implica a redescoberta e o respeito dos ritmos inscritos na natureza pela mão do Criador. Die biblische Überlieferung macht deutlich, dass diese Rehabilitierung der Wiederentdeckung und die Achtung der von der Hand des Schöpfers in die Natur eingeschriebenen Rhythmen voraussetzt. Deus colocou ritmos na natureza, sim ou não? Gibt es Isto é Wiederentdeckung? verdade, sim ou não? Ist das wahr? Sim. Isto está patente, por exemplo, na lei do Shabat. Und das sieht man zum Beispiel am Gesetz des Sabbat. No sétimo dia, Deus descansou de todas as suas obras. Deus ordenou a Israel que cada sétimo dia devia ser celebrado como dia de descanso, Shabat. Am 7. Tag ruhte Gott von allen seinen Werken. Gott befahl Israel, dass jeder 7. Tag als Ruhetag, als Sabbat gefeiert werden sollte. Não é engano, irmãos. Es ist kein Irrtum. Roma está a dizer aos Estados Unidos, e esta encíclica do Laudato Si, a solução para os problemas deste mundo é o Shabat. Rom sagt hier den Vereinigten Staaten, und das ist nicht ein Irrtum, der Sabbat ist die Lösung. É o mundo parar um dia de semana como Deus ordenou. Wir sollen an einem Tag anhalten, so wie Gott es gesagt hat. Isto é surpreendente ou não? Ist es überraschend oder nicht? Mas o texto continua. Aber der Text geht weiter. A participação na Eucaristia é especialmente importante no domingo. Die Teilnahme an der Eucharistie ist wann besonders wichtig? Am Sonntag. Este dia, à semelhança do sábado judaico, é-nos oferecido como dia de cura das relações do ser humano com Deus, consigo mesmo, com os outros e com o mundo. Dieser Tag wird uns wie der jüdische Sabbat als Tag der Heilung der menschlichen Beziehung zu Gott, zu uns selbst und zu den anderen und zur ganzen Welt angeboten. O repouso é uma ampliação do olhar que permite voltar a reconhecer os direitos dos outros. Das heißt, wenn wir ruhen, dann anerkennen wir die Rechte der anderen. Assim, o dia de descanso, cujo centro é a Eucaristia,
Und der Tag der Ruhe und das Zentrum ist die Eucharistie. Qual é o dia que eles estão a dizer? Welcher Tag? Domingo. Am Sonntag. Difunda a sua luz sobre a semana inteira e encoraja-nos a assumir o cuidado da natureza e dos povos. So wirft der Tag der Ruhe, dessen Mittelpunkt die Eucharistie ist, sein Licht auf die ganze Woche und ermutigt uns, die Sorge für die Natur und die Armen zu übernehmen. Então, quais são os dois argumentos que este documento apresenta para justificar o mundo parar um dia por semana? Also welche sind die beiden Argumente, die Sie nehmen als Lösung, die Welt zur Ruhe zu setzen? Primeiro, Erstens. estou sozinho. Como? Estou sozinho, não está aqui ninguém. Nein, nein. Primeiro, Erstens. mudança climática. Klimaveränderung. Segundo, Zweitens. moralidade. Die Moral. E a solução é o mundo parar um dia por semana. Und die Lösung ist, an einem Tag anzuhalten, Que assim como a Bíblia diz que é o sábado, so wie die Bibel sagt, am Sabbat. nós dizemos que é o domingo. Und Sie sagen, es soll am Sonntag sein. Então, segundo isto, parece-me que dois fortes argumentos para a lei dominical é o argumento moral e o argumento científico. Das sind zwei ganz starke Argumente, das Argument der Moral und das wissenschaftliche Argument. Eu quero vos dizer que nós somos um povo ricamente abençoado por Deus. Und ich möchte euch sagen, wir sind ein Volk, das so reich gesegnet ist von Gott. E Deus deu-nos tantas preciosidades, tantas bênçãos que muitas vezes nós nem reparamos. Gott gibt uns so viele Segnungen, so viele spezielle Dinge, wir achten das gar nicht. Este é um dos meus livros preferidos, O Grande Conflito. Das ist eines von meinen Lieblingsbüchern, Der große Kampf. Neste livro, Ellen White descreve como vai ser a implementação da primeira lei dominical. Und sie sagt hier, wie das erste Sonntagsgesetz wieder implementiert wird. Mas sabem o que é que ela faz mais? Ela diz quais são os dois argumentos que serão usados no tempo do fim para convencer o mundo. Und sie sagt hier auch, welche die beiden Argumente sein werden, um die Welt zu überzeugen in der letzten Zeit. Vamos ler? Wollen wir lesen? Esta mesma classe apresenta a alegação de que a corrupção que rapidamente se alastra é atribuível em grande parte à profanação do descanso dominical e que a imposição da observância do domingo melhoraria grandemente o quê? A moral da sociedade. Dieselbe Klasse behauptet, dass sich die rasch ausbreitende Korruption größtenteils auf die Entweihung der Sonntagsruhe zurückzuführen ist und dass die Durchsetzung der Einhaltung des Sonntags die Moral der Gesellschaft erheblich verbessern würde. Então, qual é dos argumentos que Ellen White diz que vai ser usada no tempo do fim? Also welches wird das Argument sein, was sie sagt? O argumento moral. Die Moral der Gesellschaft. Isto parece-vos algo parecido com o que acabamos de ler? Ist das ähnlich wie das, was wir gehört haben? Interessante, não é? Interessant. Mas ela diz que há mais um motivo, argumento. Sie sagt, es gibt aber noch ein Motiv. Nesta geração, muitos há cujos olhos se tornaram ofuscados pelo resplendor das especulações humanas da falsamente chamada ciência. Não percebem a rede e nela caem tão facilmente como se estivessem de olhos vendados. Os homens exaltam as suas próprias teorias acima da palavra de Deus. Pode então a inteligência causar maior dano que a ignorância. Das zweite Argument, in diesem Geschlecht gibt es viele, deren Augen durch den Glanz menschlicher Spekulationen, fälschlich Wissenschaft genannt, geblendet werden, sodass sie das Netz nicht wahrnehmen und so bereitwillig hineinlaufen, als wären ihre Augen verbunden. Wenn Menschen ihre eigenen Ansichten über das Wort Gottes erheben, dann kann der Verstand größeren Schaden anrichten als die Unwissenheit. Podes avançar? Assim, a falsa ciência da atualidade, que mina a fé nas Escrituras, mostrar-se-á tão bem sucedida no preparar o caminho para a aceitação do papado com seu formalismo aprazível, como fez a retenção do saber ao abrir o caminho para o seu engrandecimento na Idade Média. So wird die falsche Wissenschaft der gegenwärtigen Zeit, die den Glauben an die Heilige Schrift untergräbt, ebenso wirksam helfen, der Annahme des Papsttums mit seinen einnehmenden Gebräuchen den Weg zu bereiten, wie im Mittelalter das Vorenthalten von Erkenntnissen zu seiner Erhöhung beitrug. Então, Ellen White está-nos a dizer que no tempo do fim haverão dois grandes argumentos para a aceitação do domingo. Ellen White sagt uns, dass es in der letzten Zeit zwei große Argumente geben wird, um den Sonntag zu erhöhen. Serão argumentos científicos Es wird ein wissenschaftliches Argument sein e argumentos morais. und ein moralisches. E é exatamente isso que está na agenda neste momento. Und genau das steht auf der Agenda jetzt. Amanhã nós vamos ver como é que estes... À tarde. À tarde, boa.
À tarde vamos ver como é que estes argumentos vão espalhar por todo o mundo. Heute Nachmittag werden wir sehen, wie diese Argumente sich in der Welt Existe verbreiten uma werden. profecia em Apocalipse 16 que diz como é que estes argumentos vão convencer todos os líderes mundiais. Und es steht in Offenbarung 16, wie dann diese Argumente alle menschlichen Führer auf dieser Welt überzeugen werden. Não percam porque é muito importante. Und bitte kommt, weil es ist sehr wichtig. Mas então, para resumirmos, a primeira lei dominical Um jetzt zusammenzufassen, das erste Sonntagsgesetz será uma lei que vai ser implementada como no passado, wird so wieder eingesetzt werden wie in der Vergangenheit que pretende que o mundo pare no dia de domingo. und wird verlangen, dass die Welt am Sonntag Pause macht. Não haverá ainda consequências diretas para o povo de Deus, Und es wird noch keine direkten Konsequenzen für Gottes Volk geben. mas é o sinal que os eventos finais vão começar. Aber es wird das Zeichen sein, dass die letzten Ereignisse anfangen. E os dois grandes argumentos que serão utilizados Und die zwei großen Argumente, die benutzt werden, é o argumento moral ist ein moralisches e o Argument argumento científico. und ein wissenschaftliches. Antes de concluir com o último texto, quero fazer uma pergunta. Und bevor ich jetzt den letzten Text lese, möchte ich eine Frage stellen. Acham que estamos a ser bombardeados com imoralidade? Denkt ihr, dass wir bombardiert werden mit Immoralität? Acham que nós olhamos à nossa volta e olhamos para a comunicação social e para o que se passa, quer nos noticiários, quer nos filmes e na televisão, e vemos imoralidade, sim ou não? Also denkt ihr, wenn wir um uns herum schauen, wenn wir die Filme schauen, wenn wir in den öffentlichen Medien schauen, sehen wir da Immoralität? Sabiam que antes dos anos 60, antes do segundo Concílio Vaticano, não era permitido passar publicamente imoralidade? Wisst ihr, dass vor den 60er Jahren es nicht erlaubt war, Immoralität zu publizieren öffentlich? Mas hoje, até nos outdoors de publicidade que vemos na rua, Aber heute sogar in den großen Reklamen, vemos imoralidade. wir sehen überall Immoralität. Acham que estamos a ser bombardeados com ideias de mudança climática? Und denkt ihr, dass wir bombardiert werden mit Ideen von Klimaveränderung? Que o mundo, que os governos têm que fazer alguma coisa, senão o mundo vai no rumo à destruição? Dass die Welt etwas unternehmen muss, sonst geht sie kaputt. No domingo nós vamos estudar o que é que a Bíblia diz do aquecimento global. Und morgen Sonntag werden wir studieren, was die Bibel sagt über die globale Erwärmung. Sim, a Bíblia fala do aquecimento global. Ja, die Bibel redet über die globale Erwärmung. E vai ser estudo muito importante. Und es wird ein wichtiges Studium sein. Porque o objetivo de Deus a nos revelar todas estas coisas Und der Zweck von Gott, uns all das zu offenbaren, é único. das ist ein einziges Ziel. Nós lemos que todos vão ser enganados Wir lesen, alle werden getäuscht e, werden. se possível for, até os Und wenn es möglich ist, sogar die escolhidos. Ausgewählten. Sabem porque os escolhidos não vão ser enganados? Und wisst ihr, warum die Auserwählten nicht getäuscht sein werden? Porque eles vão saber que aquilo que está a acontecer é o cumprimento das profecias. Weil sie wissen, dass was geschieht, ist die Erfüllung der Prophezeiung. Mas se nós não vermos e não compreendemos as profecias, Aber wenn wir sie nicht anschauen, wenn wir sie nicht verstehen, nicht studieren, nós não conseguimos compreender os tempos em que nós vivemos. dann werden wir nicht verstehen, in was für einer Zeit wir leben. E que vivemos no ponto mais alto da história da profecia bíblica. Wir leben in der wichtigsten Zeit der biblischen Prophetie. E que em breve, muito em breve, podemos ver com os nossos olhos o final da história. Und bald, sehr bald, werden wir die Erfüllung der biblischen Prophetie sehen. Mas Deus diz-nos e revela-nos o futuro. Aber Gott, sagt und er offenbart uns die Zukunft. Para que eu esteja pronto. Damit ich bereit bin. Para que tu estejas pronto. Damit du bereit bist. E eu queria vos pedir para abrir a Bíblia em Sofonias. Und ich möchte euch jetzt bitten, dass ihr die Bibel aufmacht in Zephania. Capítulo 2, ainda não pode. In Kapitel 2. Zephania 2, 1 bis 2. E esta profecia do livro de Sofonias Und diese Prophezeiung, está a falar para o tempo do fim. das ist eine Prophetie für die Endzeit. Está a falar do Israel espiritual. Das redet über das spirituelle Israel. E ele está a dizer que temos que nos preparar para o que vai acontecer. Hier heißt es, wir sollen uns vorbereiten für das, was kommt. Sofonias capítulo 2. Zephania E 2. vamos ler o versículo 1 e o versículo 2, que Wir diz o seguinte: lesen Vers 1 und 2. Concentra-te, examina-te, ó nação que tens pudor. Tut euch zusammen, sammelt euch, du Volk ohne Scham. Antes que saia
o decreto. ehe der Ratschluss sich erfüllt. Pois o dia de se vai como palha, antes que venha sobre ti o furor da ira do Senhor. Wie Spreu verweht, geht der Tag vorüber, Sim, antes que venha sobre ti o furor da ira do Senhor. ehe der grimmige Zorn des Herrn über euch kommt, ehe der Tag des Zornes des Herrn über euch kommt. Não sei se estão a perceber a implicação que está neste versículo. Versteht ihr hier die Bedeutung dieses Verses? Nós vimos ontem, em Apocalipse 7, que está pendente sobre este planeta a ira de Deus. Wir haben gelesen in Offenbarung 7 gestern, dass es wir darauf warten, oder es ist noch ausstehend, der Zorn, die Ausschüttung des Zornes Gottes. Mas vimos também que a ira de Deus só vai ser derramada quando algo acontecer ao selo de Deus vivo. Aber wir wissen eigentlich, dass das nur geschieht, also die Ausschüttung des Zornes Gottes, wenn das Siegel gegeben wird. Mas o que este texto está a nos dizer é Aber was dieser Text uns sagt, ist, que o povo de Deus, dass Gottes Volk, aquele que conhece o sábado, das, was den Sabbat kennt, aquele que conhece a lei de Deus, diejenigen, die das Gottes Gesetz kennen, aquele que conhece as profecias, das, was die Prophetie kennt, tem de estar pronto antes que estas coisas aconteçam. muss bereit sein, bevor das alles geschieht. Porque os que não conhecem, Weil diejenigen, die es nicht kennen, os que não sabem, die nicht wissen, terão uma segunda oportunidade. haben eine zweite Möglichkeit. Serão como os trabalhadores da 10ª hora. Und das sind die Arbeiter, die in der 10. Stunde kommen. Mas quem conhece a verdade Aber wer kennt die Wahrheit? não terá segunda oportunidade. Wer die Wahrheit kennt, wird keine zweite Chance haben. Hoje é o dia da nossa salvação. Heute ist der Tag unserer Erlösung. Hoje é dia de nós percebermos Heute ist der Tag, dass que wir nunca houve verstehen. uma profecia bíblica que tivesse falhado. Es gab nie eine biblische Prophetie, die falsch gewesen ist. Hoje é dia de nós percebermos que nunca haverá uma profecia bíblica que falhará. Heute sehen wir, dass wirklich keine biblische Prophetie gefehlt hat. Tudo se vai cumprir como Deus disse que se ia cumprir. Und alles wird so kommen, wie Gott es vorausgesagt hat. Quer eu esteja preparado, quer não esteja. Ob ich bereit bin oder nicht, Temos de tomar uma decisão. wir müssen eine Entscheidung treffen. Quando é que vamos colocar Deus em primeiro lugar na nossa Wann vida? werden wir Gott an erster Stelle setzen? Quando é que vamos colocar todos os nossos planos nas suas mãos? Wann werden wir alle unsere Pläne in seine Hände legen? Porque é precisamente no capítulo 7 de Apocalipse que nós temos a primeira descrição dos 144.000. Weil in der Offenbarung 7, da haben wir die Beschreibung der 144.000. E no final do capítulo 13, logo no início do capítulo 14, temos o resto da descrição dos 144.000. Und in Offenbarung 13 am Ende, Offenbarung 14 am Anfang haben wir die restliche Beschreibung der 144.000. E diz que eles são o resto do povo de Deus que vestiu as vestes de justiça. Und es steht, es ist der Rest von Gottes Volk, die die Kleider der Gerechtigkeit angezogen haben. Homens e mulheres que se esvaziaram completamente Frauen und Männer, die sich komplett entledigt haben. e que permitiram que o Senhor dirigisse completamente a sua vida. Und die erlaubt haben, dass der Herr vollständig ihr Leben führt. Ninguém estará pronto para as cenas finais deste mundo Niemand wird bereit sein für die endgültigen Szenen in dieser Welt, se não aprender hoje a Wenn wir das- depender completamente do Senhor. wenn wir es nicht jetzt, heute lernen, vollständig vom Herrn abhängig zu É sein. impossível. Es ist unmöglich. À primeira lei Das erste Gesetz saltarão fora. wird aussieben. Toma hoje mesmo a tua decisão Deswegen nimm heute deinen Entschluss, de confiar no Senhor. dem Herrn zu vertrauen, Completamente. vollständig, Independentemente do que se passa à nossa volta. unabhängig, was um uns herum geschieht. Esta é a lição mais importante das profecias. Das ist die wichtigste Lektion der Prophetie. Eu só estarei pronto quando deixar de comandar a minha vida. Und ich bin nur bereit, wenn ich aufhöre, mein eigenes Leben zu befehlen und zu führen. E deixar que seja o Senhor a dirigir a minha vida. Dass es der Herr ist, der mein Leben führt. Possamos confiar assim no Senhor. Amém. Dass wir so dem Herrn vertrauen. Amen. Vamos orar. Querido bom Pai que estás mais alto dos céus, Wir wollen beten. Lieber Vater, der du in den Höhen des Himmels bist, louvado seja o teu santo e divino nome. gelobt sei dein heiliger und guter Name. Como acabamos de cantar, bom Pai, queremos estar junto a Ti. Wie wir gesungen haben, wir möchten bei dir sein, Herr. Mas antes da vinda do Teu Filho amado, bom Pai, Aber bevor dein geliebter Sohn wiederkommt,
Muitas coisas vão acontecer neste mundo. Viele Dinge werden geschehen in dieser Welt. Não sabemos quando será o dia da tua vinda, Pai. Wir wissen nicht, wie der Tag deiner Wiederkunft sein wird. Mas sabemos uma coisa. Aber wir wissen etwas. Precisamos estar prontos. Wir müssen bereit sein. E é hoje que temos de estar prontos. Und es ist heute, dass wir bereit sein müssen. Querido Pai, peço que abençoes grandemente esta tua igreja aqui na Sertã. Bitte, lieber Vater, segne mächtig diese Gemeinde hier in Sertã. Abençoes cada homem, cada mulher, cada jovem, cada criança. Jeden Mann, jede Frau, jeden Jungen, jedes Kind. Que não possam ser mais eles, mas possas ser tu neles. Dass nicht mehr wir oder ihr es seid, sondern du in uns. Tu possas inundar o nosso coração, o nosso ser. Bitte überschwemme unser Sein, unser Herz. E fazer as tuas obras através de nós. Und mache dein Werk durch uns. Para que mais pessoas nestas localidades Damit mehr Menschen an diesem Ort possam ouvir falar do teu amor von deiner Liebe hören e possam saber o que vai acontecer neste mundo. und verstehen, was in dieser Welt geschehen wird. E mais pessoas possam estar em pé, Und mehr Menschen aufstehen aguardando por ti, und auf dich zu warten. quando regressares nas nuvens dos céus com poder e glória. Wenn du auf den Wolken des Himmels in Macht kommen wirst. Ajuda-nos hoje a decidir, Hilf uns, die Entscheidung heute zu treffen. sem dúvidas nenhuma, estar do teu lado, Dass wir ohne Zweifel auf deiner Seite porque tu stehen. já vencestes esta batalha. Weil du hast diesen Kampf schon gewonnen. E nós queremos vencer contigo. Und wir möchten mit dir gewinnen. São estas bênçãos que pedimos em nome de Jesus. Und das sind diese Segnungen, die wir im Namen von Jesus bitten. Amém. Amen.